venha com a esperança, venha voar silenciosamente nos visitar. Quando o azul se torna abril, louva a Deus que nos proteja da perseguição dos que não amam a liberdade, dos que têm asas para voar. Nos ensine a lutar se as armas estão a nos governar. Meu povo, a Deus, nos ensine a lutar em glória. Louva a Deus do norte que nos mostra a direção pra fora dos campos de guerra e das armas. Louva Deus as borboletas e libélulas, façam da praga primavera. E novas flores nascerão, venha nos guiar de volta ao jardim da paz, que os gafanhotos querem destruir. Guiados pela fome de poder, louva a Deus que não nos falte o pão que se reparte e a voz que grita contra os que temem a verdade. Nos ensine a lutar se as armas estão a nos governar. Meu louva a Deus, nos ensine a lutar em nome da paz sem contra-atacar. Louva a Deus, nos ensine a lutar se as armas estão a nos governar. Meu louva a Deus, nos ensine a lutar em nome da paz sem contra-atacar. Meu louva a Deus. Louva a Deus, meu louva a Deus, meu louva a Deus. Meu louva a Deus.
colocar o ator no espelho, com a cara de trapo humano, o meu eu verdadeiro, meu café da manhã chamando, penso logo em você primeiro. Daqui a pouco estamos juntos pelo dia inteiro. Está comigo e eu estou contigo. Você às vezes é o melhor amigo. Eu já me perdi há tempos atrás. Esqueça de mim, me deixe em paz. Que o meu coração que bate por mim pode até parar por você. Nosso caso é um vício louco. Não te amo, mas não te odeio. Se fomos feitos um pro outro, fica aí, companheiro. Você quer me matar aos poucos, mas eu vou no seu funeral primeiro. Vou jogar suas cinzas dentro e um maldito cinzeiro. Está comigo e eu estou contigo. Você até me faz correr perigo. Eu já te perdi há tempos atrás. Esqueça de mim, não me procure mais. E o meu coração que bate por mim pode até parar por você. Esse bolero, mas se você não quer, eu quero. Dança com você de novo, nem que seja nossa última noite na barra. Quero estar na boemia, preciso da sua companhia. Vamos começar de novo, até que um dia eu encontre um novo par. Oi, sejam todos muito bem-vindos, todos e todas muito bem-vindos e bem-vindas. Enfim, chegou o momento da gente se encontrar numa live, né? Vocês estavam pensando que eu ia estar de máscara, de capacete, de protetor, né? Mas aquilo foi só, tão somente uma brincadeira conceitual. Sejam bem-vindos e bem-vindas, eu sou Alan Pia, cantor, compositor. Minha aventura também na produção, estamos falando e transmitindo diretamente de Santa Rita, na Paraíba, que é onde eu nasci e onde eu vivo, com muito orgulho, certo? Esse é um show de músicas autorais, já que sou compositor, e enfim, estamos vivendo a era das lives e a gente tinha que também inventar algum momento assim, né? Fiquei 3 meses com essa ideia rondando na minha cabeça. E foi justamente no dia que eu desisti de fazer, quando eu já tinha desistido, foi justamente quando eu disse, não, eu vou fazer. E aí, a gente começou a se mexer, a se mobilizar. E é isso aí, é um prazer muito grande ter vocês aqui. Muito obrigado por estarem na minha casa. E eu agradeço muito por estar adentrando na casa de vocês também.
Sim, gente, uma coisa importante, eu tenho pouco tempo de fala, né, nesses intervalos, devido ao limite de tempo de live no Instagram. Então, tenho poucos minutos. Queria dizer que nós teremos alguns blackouts aqui durante a nossa apresentação. Esses blackouts, além de serem necessários, eles fazem parte também de tudo isso aqui, tá certo? Alguns improvisos, é isso aí. Vamos se divertir, não é melhor? Vamos se divertir. Agora eu vou fazer uma sessãozinha bem espacial, de umas músicas assim, bem loucas, bem interplanetárias, com seres intergalácticos. Vamos misturar astrologia com filosofia, com astronomia, com mística. Tudo isso em duas músicas. A primeira delas se chama Boa Noite, Saturno. E a segunda é uma surpresa, que é uma homenagem ao meu amigo e parceiro Robson Feoli. Manda! Pararará, para, pá, pararará, para, pá, parado estou. Vejo que treino cê está enchendo, trazendo um velho dialeto que o mestre tentou ensinar-me. Calado estou, atônito no movimento. Pra onde nos leva esse vento? Talvez para as dunas de Marte. Dizem que vem vindo um grande meteoro, e todos somos dinossauros, dinossauros do futuro. E o futuro dorme em Saturno, perdido no espaço, para com o passado encontrar de novo. Este é o nosso mundo. Boa noite, mundo. Dizem não, contestar teu comportamento antes do novo advento, bem antes da próxima moda. Diz assim, pra voz que lá dentro não cala, enquanto esperas na sala a nova onda tecnológica. Diz aqui, vem vindo uma era gelada, Netuno virá lá do nada para o futuro. E o futuro dorme em Saturno, perdido no espaço. Passo a passo andamos para o oceano, seguindo os passos do plano acaso. Este é o nosso mundo. Boa noite, mundo. Pararará, para, pá, pararará, para, pá, parado estou. E vejo que estás aturdido, o mestre que fala em silêncio, calado com teu alarido. E o futuro dorme em Saturno, perdido no espaço. Passo a passo andamos para o oceano, para com o passado encontrar de novo, seguindo os passos do plano. Lá caso dorme em Saturno,
sua paz juntamos para o oceano, para com o passado encontrar e um novo ser em todos os passos do plano do acaso. Este é o nosso mundo. Essa é uma homenagem minha a um compositor santarritense, meu amigo parceiro Robson Feoli. Essa é pra tu. Quem sabe em meio milhão de anos viremos aqui e encontraremos verdadeiros seres humanos terrestres. Mas por enquanto, quase racionais e universalmente antissociais, não devemos nos envolver com extremamente terrestres. Não vamos vir aqui e nos contaminar com esses modos egoístas. Nesse mundo de contradições, não devemos descer nossos pés. Erros vamos nos tornar extremamente terrestres, extremamente terrestres, extremamente terrestres, extremamente terrestres. Então, gente, eu adoraria poder dar atenção a cada um de vocês em separado, citar nomes e tudo mais. É muito bom quando a gente está numa live que alguém fala o nome da gente, né? Isso é muito legal. Mas, assim, falar o nome de um, de dois ou de três e não falar de todos, então, eu sou só... meu coração é minha casa para receber todos vocês, sintam todos acolhidos, né? Então, essa foi o relatório que
que é uma música de Robson Feoli, que nós gravamos juntos, produzimos juntos, é uma música dele, e eu demorei para perceber o quanto é bom cantar essa música, muito legal, certo? Nós estamos também ao vivo pelo Alan Pierre Facebook, tá bom? Vocês podem localizar minha página lá no Facebook, também estamos lá, por lá está tudo correndo bem, eu lamento muito mesmo que algo não tenha corrido muito bem no Instagram, ok? Mas enfim, são coisas que fazem parte. Agora, gente, vamos fazer aqui uma sessãozinha mais relaxante de duas músicas, voz e violão, gravadas no violão. Esses meus amigos gravaram essas músicas comigo, eles gravam guitarras comigo, eles gravam contrabaixo comigo, eles gravam violões, não é? Todos eles. Então essas músicas que vocês estão ouvindo aí, essas bases, esses arranjos, são também arranjos meus, mas sempre em parceria com eles. Então minha gratidão e minha homenagem a esses meus amigos, Luiz Carlos, que sempre contribuiu comigo, Robson Feoli, que sempre contribuiu comigo, entre outros que eu poderia citar. Mas tem uma contribuição que é com o Isaac Raia também, que é guitarrista, que foi guitarrista da banda Anemone. Nós temos uma música juntos chamada Vagabundo Iluminado. Eu faço planos de incluir essa música no meu próximo trabalho. Com o momento atual, não sei quando é que vai sair esse trabalho. Eu vou tocar agora a Andança do Fogo, uma versão acústica, e depois Vagabundo Iluminado, ok, galera? Vamos lá! Sim.
chama, paga eu sei. Pela via oeste, nesse vai e vem, todo
Os atalhos estão bloqueados, as mesmas pedras estão no mesmo lugar. Como eu, que sonhei em voar. Apareceu para mim nas últimas semanas e eu fiquei enlouquecido, porque
assim, foi verdadeira arqueologia para mim. Então, gente, o tempo está correndo, está passando. Eu preciso fazer uns agradecimentos aqui importantes, tá bom? Para a gente seguir para a fase final da nossa live. Então, queria agradecer, vou citar aqui alguns nomes que foram muito importantes, né? Obrigado pelo esforço, pela dedicação, por tudo. A irmã Lins, né? A Laila Maria, minha sobrinha. A Maria Nazaré, minha mãe. A costureira Denise, minha vizinha, mora aqui do lado, certo? Então, queria agradecer muito a pessoa de Adriano Araújo, a pessoa, o presidente e fundador da ONG Poder Nascer Feliz, uma ONG aqui de Santa Rita que realiza um trabalho belíssimo, um trabalho junto a senhores e senhoras da melhor idade, e é um trabalho cultural. Ele, junto com Luísa Araújo, a irmã dele, coordenam e é um trabalho muito bonito. Também Adriano está aqui hoje comigo, muito obrigado. A Sandra Alves, meu muitíssimo obrigado também, tá certo? Sandra Alves também é a pessoa do Carambolar Tibiri Arte e Café. Tibiri Carambolar Arte e Café, só um nome. Então, se você estiver por Tibiri, se você puder um dia, quando as coisas melhorarem um pouquinho mais para frente, você visita o Carambolar, porque é muito mais que um café, é muito mais que um restaurante. É um lugar onde a gente se sente muito em casa. Tem horas que parece que a gente está numa casa de campo. No momento eles estão só no delivery, certo? É o 8730-7416, certo? Repetindo, 8730-7416. Vocês podem ligar para esse número e pedir as delícias do Carambolar para receber diretamente na sua casa. E por fim, queria lembrar do Rian Alejandro, o filho do nosso amigo Sandro das Estrelas, né? Quem não conhece Sandro das Estrelas, perdeu o bonde da história. É uma pessoa muito conhecida aqui em Santa Rita, um grande ativista e tudo mais. Sandro é uma pessoa nossa, ele teve o primeiro filho recentemente, e o Alejandro ele passa por um problema de artresia de vias biliares. Então o bebezinho do Sandro está passando por um momento muito difícil, está necessitando da ajuda de todos nós. Quem puder fazer alguma coisa, eu preciso correr, porque, né, por conta do tempo. Então, Rian Alejandro, certo? O telefone que vocês podem, o Rian, ele precisa tomar um leite especial, esqueci o nome do leite, mas ele precisa tomar um leite especial. É o 988-180242. 988-180242. Vamos ajudar esse pai, vamos ajudar essa criança. Esse pai está num corre danado, mas tudo vai dar certo, Sandro. Tudo vai dar certo, meu irmão. Vamos lá, gente. O meu grande abraço para vocês. Muito obrigado mesmo por estarem aí, certo? Vamos fazer as duas últimas músicas da nossa live. Eu quero encerrar com Duas Estradas, que é uma música do High Tech Lo-Fi, o primeiro disco, que é do Duo Dolphins. E depois encerrar com Nós, que é uma música do álbum Colmeia, certo? Sempre o sol no
estradas ao redor do sol. Muitos me dizem siga por aqui, astros rodando sem ter onde ir, mas meu caminho me leva ao farol pelas nuvens, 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 la la. As casas que eu morei, mas não moro mais. Vão se perdendo as calçadas por onde andei, mas não amo mais. Desde o primeiro eclipse do sol, bandos inteiros vão de rotação na corda bamba da linha orbital, pelos caminhos que eu disse não vou nas nuvens, nuvens. Nuvens, vão-se as casas que eu morei, mas não moro mais. Vão-se perdendo as calçadas por onde andei, mas não ando mais. Vão-se as casas que eu morei, mas não moro mais. Vão-se perdendo as calçadas por onde andei, mas não ando mais. Você, eles ou nós, nada a perder se estamos sós. E o mundo está nas mãos dos malfeitores. Resta saber quem somos e aonde vamos existir ou desistir. Nós vamos desse mundo mal pro mundo ideal. Nós vamos desse mundo mal pro mundo ideal. Contigo vou eu. Ambos dois daqui. Havia um tempo em que o amor amava mais. Que está em nós. Daqui pra frente tudo é febre inconsequente, tudo é vão. Se você for, segure a minha mão. Nós vamos desse mundo mal pro mundo ideal. Nós vamos desse mundo mal pro mundo ideal. Comigo você.
você e eu estamos sós, eu e você e ninguém mais. Nós vamos desse mundo mal pro mundo ideal. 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 Contigo vou eu, comigo vocês. Contigo vou eu, comigo vocês. Contigo vou eu. Obrigado, obrigado pela atenção de vocês.